cabeça. É a dor de cabeça. A gente não pode jogar mal, tomar uma rasteira tá no. Meu irmão, todo dia me liga. Calma aí, olha, tá ouvindo no YouTube aí, pulando de pau, tudo mal, mané. Todo dia não tinha uma roda, meu. Não tem como falar que toda roda se jogou. Conta mentira, a gente contava mentira toda hora, agora tá lá. Ainda não. Não, assim, tem jogo. Teve um menino lá da Magazine que tá fazendo o aí o braço pegou e caiu. Eu não coloco. Eu não vou colocar. Eu não, mas uma rasteira tem que colocar. Mas você não pode pesar, é legal. Não, eu vou se pisar, o cara tá engraçado. Não, bota engraçado. Se não se machucar.